dia, meus amores. Acordar não tá fácil pra ninguém, né? Mas quando eu finalmente consigo, a primeira coisa que eu faço é usar um pouquinho do celular, né, gente? Básico, ver quais são as minhas notificações. Aligo aí o meu abajur e depois vou calçar a Maria e o João. Caso vocês não sabem, esse é o nome da minha pantufa. Em seguida, vou para o banheiro escovar os meus dentinhos e lavar a minha cara também, não, que é muito importante. Não acho que estou escovando meus dentes. Porque é domingo, né? A gente fica assim o dia todo. Preguiça! Fome, não tô com fome, não sei, vai ser isso mesmo, café. Agora é hora de responder vocês, né, meus amores? Eu fico aí sentada um pouquinho na sala respondendo comentário, depois vou para o meu quartito ter o meu momento de spa, mas primeiro vamos apreciar esse momento de fofura da Sofia. Banho tomado, cabelo lavado e agora é hora de secar esse cabelito e depois passar uns cremes no meu rosto, porque é o meu momento de spa do domingo que eu adoro ter, porque é um dia mais tranquilo e eu gosto de ter esse momento só pra mim no domingo. Depois de ajeitar minhas unhas, eu vou trocar de roupa, porque domingo pra mim é dia de passear. Isso mesmo, gente. Não vou ficar em casa! E agora vamos lá fazer essa make, que eu acho fazer uma make bem básica, bem simples mesmo. Não acho que faça sentido eu estar andando, tipo, no domingo com a cara toda rebocada. Não faz meu tipo, então. Vou simplesinha, mas acho que fica bonitinho. E depois agora é hora de organizar a minha semana, né? Porque hoje é dia de organizar tudo que eu vou fazer durante a semana, todos os meus objetivos, todas as minhas questões financeiras da semana, tudo que eu tenho para organizar, essa é a hora. Roupa escolhida, sapato colocado e agora vamos lá passar perfume, porque agora é hora de passear e de procurar algum lugar para comer, né? Porque eu tô com fome. Alô? Oi, irmão. Tá, já vou descer. 2 minutos tô aí, tá? Me espera. Beijo, beijo, tchau. Achava que eu ia embora sem dizer tchau. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de rotina. Quem gostou, não esquece de dar muito, muito like. Se vocês deram muito like, ajudem o que acontece. Eu gravo mais vídeos de rotina pra vocês. E comenta aqui embaixo pra mim o que é que você faz no domingo, que eu quero muito saber, tá? E não se esquece de se inscrever no canal caso ainda não seja inscrita, porque a gente tem muita coisa legal por aqui, tá bom? Beijinho!